Matei, no cantinho nós passa sem. Se é povo e pergunta é quem. Ele é o príncipe do gueto, o moleque é bem. Ele é o príncipe do gueto, o moleque é bem. No toque, no morro, no asfalto, traqueou, chavaiou, sou problemático. Salve, salve, rapaziada, boa pra nós, estamos iniciando pra mais um videozão. Ó, o bagulho é o seguinte, hein, ó a peita do pai. Vai segurando, rapaziada, Brasilzão. Toma, fi, 4x1 nas costas dos caras aí, daquele jeitão, rapaziada. E ó, o bagulho é o seguinte, tô aqui na oficina, tava assistindo o jogo aqui, certo? Tá eu e o Vitinho tá lá do outro lado, lá, ó, mexendo na moto. Olha aqui, ó, só na selfie aqui, ó. O bichão tá lá mexendo na moto. Agora que acabou o jogo, rapaziada, nós vai dar aquela tumultuada legal. Nós vai dar uma arrastada aí no bairro aí, certo? Só que é o seguinte, nós vai encostar ali na favela, rapaziada, pra pegar duas motos que é de uns moleque ali, tá ligado? Nós só vai pegar só pra fazer um peão. E é isso, dá aquela arrastada na quebrada, demorou? Então já vai deixando seu like, se inscreve no canal, fortalece nós. Passa no canal do Vitinho que tá na descrição. E é isso aí, rapaziada, vambora, partiu. Aí, família, dá aquele jeitão, ó, tamo aqui na oficina. E aí, fiote, boa pra nós. Eu levei, foi, gai, boa. Aí, rapaziada, olha como é que o bichão tá, ó. Camiseta do Brasinos. Toma daquele aí, então. Jeito, o rei delas, é, ó. É, Brasinos, exclusiva. Da galera. Dos bons, né, parceiro? Ganhei lá 100 reais hoje. Brasil. Sem conto? Na apostinha? Postei no Brasil. No Free? Sim. Ó, os caras tá brabo mesmo. Monta aí, filho. Vamos ali buscar duas motos ali pra né, dar um giro louco na quebrada. Você viu, né? Dá uma arrastada. Rei delas. Rei delas, rapaziada. Vocês viram a camisetinha do homem, né? Personalizada. Menino enjoado, é, rapaziada. Rei delas, tá? Sei não, hein? Tô achando que você é rei deles. Ah, seleção do Tite, filho. Só joga sem chuteira. Ixi, seleção do Tiquiteco? É. Você não tá dançando Tiquiteco, não, né? Tô. E aquela dancinha lá do hino nacional, você fez também na abertura do jogo? Não. Fez sim, vou falar pros caras que você fez. Não. Aí, rapaziada. De maloqueiro, MC Paiva. Ah, tá. MC Gabi. Ixi, tem MC... café. Aí, rapaziada, o que, que o cara tá ouvindo aí, ó? Nada contra, tá ligado? Ah, o Gabizinho, né? O pequenininho. O Gabizinho. Eu pensei que era o outro lá, é Gabi também, não é? É Gabi também. Ah, então, aí, eu pensei que era esse. É o Gabizinho, esse. Né, meu parceiro? Um salve aí, Gabizinho. Você que tá se tiver vendo o vídeo aí. Tá pedindo salve lá na DM lá. Um salve aí, cachorro, é nóis. Tá pedindo pra participar dos Vida Real. É, não. Qualquer hora eu colo aí, nós gravar aquele clipe, só tá ligado? Só encostar, pai, que nós grava. Mas é, os caras aqui tá andando quase nunca nada. Em festa de book rosa até pai. Ai, Calica. Isso aqui é das Calica, hein, Vitinho? Nós vai chamar de chavana, hein? Caliquinha? Caliquinha, papai. Nós vai sacar dois bodes aqui que os moleque trouxe. Falou que é ritmo final do ano. Ai, os caras já trouxe duas motos aí, só tá esperando o deixa. Final do ano é tudo vermelha, com gorrinho. Ah, tá ligado, com né? Luz de Natal. E a camiseta dos parceiros na bolha da moto. É. Dos finais. Ai, que bolha. Deixar mano, o bode aqui, chavudo. Ó. Aí, ó, dá uma atenção. Opa, qual que é a minha? Ah, parceiro, infeliz Bentley. Você vai de Landão. O Sandal. Acho da cor da terra o bagulho, mano. É, mano, o bagulho tá logo camuflado. Se liga, rapaziada. Taigão 900 e Landão 2020 aí, ó. O pneu dela não tá muito bom, não, hein, velho? Não tá mesmo, não. Tá meio crespo, não. Né? Vai muito rápido, não, que é perigoso. É, isso aí tá meia bomba já. Ó, só montar, que as motos não tem nem chave. É sensor de presença VIP. Aí, ó. Toma, é nóis, rapaziada. Então, né? É. Você é a presença VIP do momento, né? Ó o bichão vindo mas lá é atrás, cara, rapaziada. Tá Landão. Vamos ali, vamos lá pra baixo. Lá pra baixo da égua. Rapaz. É, da égua é suave. Agora, se for do cavalo, é osso, né? Ixi, ó o papo rapaziada. Errado. Esses caras aí, viu, mano? Esses moleque é de hoje ó em dia. Cavalo. É tudo gargalo. Desce aí, tumultuando. Aí, rapaziada. Vitinho de Landão. Manda o grau e corte favela, fiote. Rei delas. Toma. Aí, rapaziada. Parceiro no Landão. Dos Drac. Vai descer moendo também. Toma, rapaziada. Chama. Mandar o puro, hein? Lambadinha. Toma. Segura, fica. Aqui é trambolhuda. Ai, galica. Qualquer coisinha, fi. Você já bate a moto. Não dá nada, Ariel. Se der é pouca coisa, tá ligado? Onde o seu pinga é o meu jorra, certo, velhinho? Os caras, meu mesmo. Que beleza, meu parceiro. Mesma fita, velhinho. Esse papo aí não tá de acordo, não. Ah, nós vai ter que ir ali tomar uma duplo malte pra esquecer esses meu, problemas. Meu sim, jorra. Ixi. Meu pingo, teu. Só um pinguinho.
Aí, rapaziada, Vitinho vindo no Landão. Vou mandar o puro, hein? Café, mas prefiro um chá, que é pra relaxar. Ai, fuck nest, segura. Ó, o Vitinho passou aqui, não tira aqui, rapaziada. Ó, grau e corte moela. Vamos ali pegar sentido Grove Street ali, ó. Pode indo, pode indo. Toma, rapaziada. O menor é brabo, né? O rei delas, camisa 10. Deixei isso. Os baús da filha lá embaixo. Olha. Não, esse aí só, joga, só entra em campo com a chuteira da Dry. Só de que chute. Só de que chute de 1980. Você não é da época do Pelé? Então, eu assisti ele jogar lá, mas ele nem lembra de mim. Eu fui ele lá no Maracanã quando era R$1 pra entrar. Aí você era gandula na época, não era? Nada. Eu levei 50 só de raiva. Paguei pra todo mundo lá. Logo 50 cruzados, não era nem reais na época, né? 50 cruzados. Só no Cruzeiro. Ali. Cruzeiro, né? Aquele time lá. É, que tem aquele maluco lá com a boca que tem 38 dentes, né? Cruzeirense. Tá ligado. Toma. Ele é namorado seu? Ixi, sai fora. Eu acho que é, hein? Aí, rapaziada, o Vitinho tá com umas ideias meio sinistras aí, tô até com medo desse cara aí. Vou atrás aqui, cara, pera aí, tô aí. É, vou esperar esse doido aí, ó. Toma, rapaziada, ó, quebradinha tá como hoje? A pampa, tem ninguém. Eita, bichona. Bichinho. O bichão virou ali de um jeito. Rapaz. O bichão virou de um jeito ali que eu desacreditei agora. Quebradinha tá a pampa aí, né? Ganhou, ó. Chama. Cadê? Venha. Venha pegar o Renatão, The Four. Eita, nossa senhora. Toma, daquele jeitão. Vamos encerrar o vídeo lá no... Ali perto do terminal de cargas ali. Bora. No Rodoaulas. Aí, rapaziada. Taigão 900 viveu, hein? E o Landão também. Motinha dos Drake aí. Peraí. Cadê? Eita, ai, nossa senhora. Deus. E aquela sarradinha lá, tá tendo? Olha lá, lá, cadê? Ai, caramba, sarradinha dos menores. Sarra dos menores que tá de coloca. Sarra dos menores. Ulalau, chega aí, ulalau. Esse moleque mandando, rapaziada, na sarradinha no tanque da moto. Esse é o verdadeiro menor problema. Olha o jeitão que eu tô andando. Cadê? Vem aqui, vira aqui. Ulalau. Eita, nossa senhora. Olha lá, olha lá. Olha aquelas minas de vício. Aí, rapaziada, vê se pode um bagulho desse. Mano. Credo, mano. Encosta aqui, filho. Vamos encerrar o videozão aqui. Batendo logo o consagrado no tanque. Nossa senhora, tá de acordo aí, hein? Para o bode aí. Aí, rapaziada, chega as motinhas até sujou bem, de acordo. Dá atenção, o Taigão bem, já tá suja. Isso aqui eu já vou meter o pé, já vai ficar pra mata. Isso aí não já vai ficar lá na mata dos Drake. Não quero, filho. É rei delas. O bichão tá como? É isso, rapaziada. Um forte abraço. Só foi um rolezinho de quebrada aí com meu parceiro Vitinho, certo? Passa no canal dele que tá na descrição. E é isso. Dá uma fortalecida lá pra ele, que o moleque também é zica. Tá gravando vários videozão da hora. E é isso aí, rapaziada. Um forte abraço. Tamo junto. Até a próxima. Valeu, falou e fui. De foguete na norte, de foguete na leste, dando fuga dos coisão, sem placa e sem cap. De foguete na sul, tô de foguete na oeste, nós tá sempre no peão, sem placa e sem cap. Nós tá sempre no...